Acho que arrumei um serviço. Fixo, pai. Fixo nunca me dá. Mas não é aquilo. Cadê seu pai, moça? Eu vou ficar fora por uns 3 dias. Você vai tirar a tua casa aí. Com que direito? Tô atrás do teu pai. Calma, menina. Calma, cacete! Vocês fizeram ele viver que nem um rato, se escondendo de tudo, de todo mundo. Pra te encontrar, andando a esmo na estrada. Vocês viram? O quê? Ele bebeu a minha champanhe. Quem? O Bruno de André. Não, vó. Vocês não viram nada? Eu o quê? Com esse monte de gente aqui na frente, não consegui nem chegar perto. Como você é, hein, seu Mário? A outra tá lá chorando por sua causa. Por minha causa? Poxa, ela já é cheia de complexo, você ainda piora. Ela é uma sonsa, não vai conseguir nada no clube. Então ajuda. A Luísa não dá. Dá sim. Ela é uma caipira, olha esse cabelo. Fala com teu irmão. Nem o Tê dá jeito nisso. Esse é meu irmão, Antero. O quê? Champanhe? É, foi o pai que pediu pra tomar por ele. Ai, o puto. Então pede outra, eu vou tomar pela desgraça dele. E essa eu faço questão de pagar. Champanhe, tu tá gastando, hein, mina? Eu pago tudo, tá? Mas você não vai me apresentar, amiguinha? Essa é a Tetê, é uma grande estilista. Ô, Tito, você não tá pronto. Claro que não, ainda é cedo, meu. Mas você combinou com a gente, marcou a hora e tudo. Vocês pensam que eu sou chofer, mina? Qual é que é, meu? Vocês pedem carona e deixam o saco, mano. Poxa, me arrumei tão depressa. Eu vou te contar, mas vocês parecem arroz de festa, tá ligado? Vocês são uma caipira, mano. Vamos pegar um táxi. Ô, Regina, eu vou meter a mão na cara dessa vaca, hein? Ah, vai? Ai, então venha. Então eu vou, seu maluco. O que você quer ser piranha? Piranha! Piranha! Silmara, pelo amor de Deus! Deixa comigo, professora, ô Claudete. Vambora. Vem dançar, vem. Para com isso. Senta. Isso? Você tá que tá, hein? Que vai arrumar briga agora? Meu, você tá judiando da gente. Passa 2 dias com o príncipe e fala como se ele fosse o Tadeu da manutenção? Ah. Tá bom, Milena. O Bruno de André é o homem mais doce, meigo, bem dotado, potente de toda a face da terra. Ai, ai, ai. As meninas vão ficar loucas. Ô, Milena, não é pra contar pra ninguém. Quer ouvir o CD novo do Luiz Ronaldo? Você comprou? Hoje senti que é bem melhor não haver nada entre nós. Daqui pra frente. Ai, eu adoro esse homem. Quer que eu grave pra você? Quero. Pois você nunca percebeu. Você tem fita virgem sobrando? Silmara, esse é meu pai. Como vai, moça? Meu Deus. O Leonel te recebeu direito? Claro. Ele é um amor.